Crianças, estão pulando de novo? 5 crianças pulando na cama. 5. Um caiu e machucou a cabeça. Mamãe chamou o médico e ele falou: Nada de crianças pulando na cama. 4 crianças pulando na cama. 4. Um caiu e machucou a cabeça. Mamãe chamou o médico e ele falou: Nada de crianças pulando na cama. 3 crianças pulando na cama. 3. Um caiu e machucou a cabeça. Mamãe chamou o médico e ele falou: Nada de crianças pulando na cama. 2 crianças pulando na cama. 2. Um caiu e machucou a cabeça. Mamãe chamou o médico e ele falou: Nada de crianças pulando na cama. 1 criança pulando na cama. Um caiu e machucou a cabeça. Mamãe chamou o médico e ele falou: Nada de crianças pulando na cama. Nada de crianças pulando na cama.